Estava eu jogando Brawl Stars e percebi que a caixa de som do Demian tem uma temática bem legal que combina exatamente com a temática do trio da mansão medieval, então eu decidi estar fazendo uma réplica dessa caixa de som na vida real. Então, após observar a caixa de som, eu fui para o Ibis Paint e comecei a desenhar uma planta de como eu iria organizar cada componente para que a caixa de som ficasse funcional na vida real, assim como ela funciona dentro do jogo. Então, já coloquei cada componente no seu devido lugar e desenhei cada saída da caixa de som. Nossa cobaia será uma caixinha de som dessas baratinhas que a gente estará removendo os componentes para estar utilizando na nossa réplica. Eu recomendo fortemente que vocês façam isso, já que comprar cada peça separada sairá muito mais caro. Então, para projetos simples que a maior função será decorativa, essa caixinha de som será perfeita. Após abrir a caixinha, temos acesso ao conteúdo e podemos ver os componentes. Para começar, primeiro estarei removendo a bateria da caixa de som. Ela está um pouco presa, então removerei com cuidado para não quebrar o pezinho. Pronto, bateria removida com sucesso. Já vou guardar ela ali no canto, porque ela também estará sendo utilizada. Então, já removo o alto-falante e removo a placa dele. Aí vamos remover também a placa desse fiozinho aí. E essa placa que a gente utilizará na nossa caixa de som. Esse falante dela original não será utilizado, já que a sua membrana é muito frágil e não pode ficar exposto. Então a gente vai estar usando outro alto-falante que é mais resistente, e esse sim pode ficar exposto na área externa da caixa. Após tirar as medidas da placa-mãe, começo a montagem. Após ter montado toda a caixa que será usada de base na nossa caixinha de som, eu vou estar fazendo os recortes nos periféricos, onde a gente vai botar para carregar e usar as demais funções da caixa de som.
Aqui eu vou estar usando papelão porque eu não quero estragar minha mesa e vamos estar colando toda a caixa de som para aumentar sua durabilidade. Lembrando que tem que tomar cuidado com a fumaça, já que ela é tóxica. Após toda a secagem, a gente observa que ficou um material leve e resistente, o que é ideal para esse tipo de projeto. Agora que eu já vi que tudo se encaixou perfeitamente, podemos encaminhar para fazer o acabamento da caixa de som, o que é de longe a parte mais repetitiva, mais trabalhosa e mais demorada do processo. Aqui para fazer os pezinhos da caixa de som, vou estar usando uma técnica de usar um molde de papel e depois passar isso para o papel Paraná. O que mais gostei dessa técnica é que fica 1000 vezes mais fácil você tirar o molde exato da peça e fazer tudo sob medida. Assim evita o maior desperdício de material. Após fazer os recortes exatos, eu irei passar esse molde para o papel Paraná dessa forma. Após o molde estar no papel Paraná, eu colo as pontas e temos um pezinho. Multiplico por 4 e é só colar e temos os 4 pezinhos da nossa caixa de som. Utilizando o exato mesmo processo, eu irei fazer a parte superior da caixa de som, que parece ser uma espécie de dente de dragão. Então estarei dobrando o papel Paraná no formato circular para se aproximar o máximo possível da caixa de som original. Como vocês podem ver, eu já fiz 3 partes e já fui colando ambas com super cola. E depois foi apenas encaixar na caixa, o que foi a parte mais trabalhosa, já que as peças não batiam, eu tive que dar uma amassada para colar tudo de forma correta. Então continue repetindo o processo para todas as peças que eu cortei do vídeo para que não ficasse extremamente repetitivo. Então foi assim que ficou a nossa caixa de som. Lembrando que a caixa de som ainda não está pronta, eu apenas envernizei ela com supercola e fiz a frontal. No próxima parte nós iremos estar fazendo a eletrônica e fazendo a pintura da caixa de som. Esse projeto está dando muito trabalho, eu espero que vocês estejam gostando. Então para dar uma força, deixa o like e se inscreva no canal.